Não fique triste. Maior é o teu Deus, melhores são as suas maravilhas e perfeito é o seu amor. Tudo o que eu quero lhe pedir neste momento é que você não fique triste, e eu sei que a vida não é fácil. Sei que são muitos os desafios, mas saiba que em todos os momentos, principalmente nos mais difíceis, Deus está com você e também nunca te abandonará. Então reze, ore, eleve o seu pensamento aos céus e procure pelo conforto que não chegou ainda, a sua vitória. As coisas vão melhorar, tenho certeza. Você até pode achar que tudo se quebrou e nada mais vai voltar a ser como antes, ou que aquilo que você tanto espera, tanto sonha, não irá se concretizar, mas calma, confie, persista. Saiba que se for preciso, nosso Deus colará pedacinho por pedacinho do seu coração e te fortalecerá. Então seja forte. Sabe por quê? Porque o Senhor é contigo. Trago esta mensagem especial para você hoje, para te dizer que você é especial. Não fique triste. Dificuldades todos nós passamos. Mas tenha fé, confie, a sua vitória não tardará. E agora eu lhe convido, vamos orar juntos? Compartilhe esta oração de hoje, esta poderosa oração, com seu amigo, com seu familiar, compartilhe com quem você saiba que está triste. Tenha certeza, transformará muitas vidas. E não se esqueça também que o seu like é muito importante, pois assim, esta oração, esta mensagem, chegará a mais pessoas como você. Ore comigo. Senhor, toma-me pelas mãos, faz-me sentir a segurança de Tua presença em nome de Jesus Cristo, no poder do Espírito Santo. Pai amado, em nome de Jesus, no poder do Teu Espírito, eu quero iniciar a cura de tudo aquilo que atrapalha a minha vida, tudo aquilo que me impede de ser feliz, de alcançar a minha vitória. E eu Te agradeço, Senhor, pelo dom da minha vida. Eu sei que ela não foi apenas o fruto da vontade dos meus pais, mas da Tua vontade, e a Tua vontade é que eu seja feliz. Então, Senhor, toca agora as minhas chagas, as minhas feridas. Arranca toda a situação que me leva à tristeza. Senhor, eu sei que só a Tua cura interior pode resolver o meu problema, e eu sei que os médicos podem sim me ajudar, mas sozinhos não resolverão meus problemas. Sim, Senhor. Vem agora em meu socorro me livrar de todo o poder da tentação de esvaziar a minha vida, de não amar, de não viver, de não abençoar. Senhor, conduz-me também até as áreas do meu passado ferido. Quero ser restaurado para viver de maneira abundante. Creio que o Teu Filho Jesus morreu por causa de mim. Sei que na cruz Ele colocou a minha vida, inclusive o meu passado doloroso está cravado na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. E eu estou aqui, Senhor, sou obra de Tuas mãos, eu preciso de Ti, eu preciso do Teu amor ágape. Então, cura as minhas feridas e conduza-me à tão desejada vitória. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça de deixar o like no vídeo de hoje e também compartilhar esta oração, esta mensagem de hoje. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e sempre te ilumine. E até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.